Olá pessoal, sejam todos bem-vindos a um pequeno vídeo. Nesse dia 1º de junho, eu estou chegando aqui na construção da casa da minha irmã. Está aqui seu Rufino e Dona Terezinha. Os pedreiros estão trabalhando aí. Aliás, o pedreiro Ivanildo e o seu ajudante, o nosso amigo Bico. E estamos por aqui. Estou acabando de chegar. Vamos fazer um videozinho para mostrar como é que está. Benção, mãe. Deus abençoe, Deus lhe dê saúde, fortuna, felicidade. Amém. Muito ano de vida. Amém. Bicho, pai. Deus abençoe. Está preparado, já está com a foice na mão. O defeito está na vista. É, vai fazer o que hoje com essa foice, seu bufim? É que eu vou lá no baixinho, reparar as cabras e vou visitar José Lopes. Não tem esse confedor, não. Bom dia, pessoal. De todo o Brasil! É isso aí. Estou aqui! Então, é isso aí. A construção está aí a todo vapor. Então, só para corrigir aqui, queremos dizer que o jumento de Cerro Fino morreu, né? Foi, morreu. E tá pronto, acabou-se, né? Acabou. Também, né? Essa noite ele falou muito nisso, mãe? Essa noite ele falou nesse assunto. Estava pensando assim, é, pai gostava muito daquele jumento, né? Mas avisamos que... Mas... Morreu. Foi rasinho. Foi. Ah, mas... O bicho tem que morrer um dia, né? Tem que morrer. Nós vamos morrer, imagina os animais. Todo mundo tem que morrer um dia, né? Eu sei, ele é bem gelado, velho, que ele trabalhou muito para eu. Pronto. É. Aquele jumento, ele tinha o quê? 20 e poucos anos, né? Ah, por quê? 29 anos mesmo. Pois é, tava na roça, tava comendo, bebendo. É bem gelado, depois que ele abriu, não? É, pois é. Ele trabalhou mais com linha. É. Mas deixa pra lá, pai. Não vai, não vai caçar meio de enterrar ele, não. Não, enterra nada, deixa lá. É, não deixa tem lá. Como. Por tempo acabou. O tempo com o tempo se acaba, né? É verdade. É. Pois é, agora vamos falar sobre a casa, né? É. Devagarzinho as paredes estão subindo, né? É isso aí. Ficando bonita. E. É uma luta, né? É verdade. Pois é. Cadê Dona Ninha? Ela foi lavar os panelas na carteira, que a água aqui. Ela disse que lá tem água e aqui. Gasta muita água, né? É, né? Tá certo, é assim mesmo. Pois é. Rufino Antônio dos Santos. Ah, rapaz, o Zucaba me parou lá em Sargento. Oh. De Guarani. E ah, senhor Rufino é o pai do repórter, né? Eu lhe assisto. Mas você repara, me acha. E a mãe dele também, dona Terezinha. Eu assisto vocês direto. Ele gosta chamado Guarani. Eu conheço Guarani? Conheço. Eles me conhecem. É, eu estive lá já. Que é você. Terra boa. Pois é. Pois é. É verdade. Ah, pois é, muito obrigado pela participação de vocês aqui. Pois é, seu filho, tá indo lá pra roça. Pô, indo pra roça. Aí, eu vou mandar um alô para João Alex, do Rio Grande do Norte. Ele e a família dele, avisando para João Alex que o jumentinho morreu. O jumentinho morreu, acabou. E o alô de Márcia, de Jorge, que eles pediram. De quem? De Jorge Márcia, lá no Rio de Janeiro. Aonde? No Rio de Janeiro, homem. O alô de Jorge, que ele mandou, que ele pediu a tua. O nome dele é Jorge? É. Alô, Jorge, lá em Rio de Janeiro. E massa, a mãe é dele, né? É. Alô, dá uma alô pra vocês. Cidade de Rio de Janeiro, que eu já passei muito lá. Naquela rodoviária, meu irmão. Passei muito lá, já. É verdade. Pois é. E Luizão em Salgueiro, meu primo velho, um alô pra você, Luizão. Você não vem aqui, rapaz? Ele disse que vinha aqui um dia, sentar no banco, sentar na água. E bater um papo mais nós. Pode ir, Luiz, nós fizemos, pode ir. Ah, então, eu vou mandar um alô, sabe pra quem hoje? Pra ele receber. Uhum. Pra Atenor e Alzira, mas nunca mandei um alô pra Alzira lá em Verdejante. Ela era muito minha amiga em Jacobá, nós se criamos tudo junto, que nem duas irmãs. Uhum. Tô mandando um alô pra Alzira e pra Atenor. Lá em Verdejante. E pra Doca e Mariquinha, lá no Angico Torto, município de Verdejante. E estou mandando um alô para a Darcy lá em Fortaleza e a família dela. E vou variando. E vou mandar para
Cleide, no Caruaru, e Marcilo, Bernardinho. Para Maria das Dores, lá em São Paulo, lá em Surucaba, São Paulo, e a família dela. É isso aí, é só uma pequena passagem aqui pela construção, nesse dia tão bonito e especial. Seu Rufino, pode cuidar na sua luta. Não, eu vou cuidar, eu vou no jogo daqui a pouco. Tá bom, seu Rufino? Aí não para não, né, mãe? Não, é fadiga de andar. Aí não para não. Eita, eu vou dar uma entradinha aqui agora para nós ver como é que tá ficando. Eita, mas tem tanto aterro para fazer aqui ainda, rapaz. Bom dia, Ivanildo. Joia, né? Joinha. É o homem lá de Serrita. Isso. É do Riacho do Brígida, do Rio Brígida. Eita, rapaz. E aí, Bico? Tudo bom? É isso aí, gente. É o bisneto de Acelino Luiz de Passa do Mamoeiro. É. Bico de Solange. Conhecido Bico. É isso aí. Me compra uma porra, homem. Quero não, Antônio. Rapaz, mas como demais. Tá acabando com os capim meu, com as canas, com tudo. Estou andando mais a cavalo. Já vendi, foi um que eu tinha um dia desse. E foi. É assim mesmo. Foi. Só um burrinho mesmo, porque o burro aqui é a clodoche trabalhada. É. Talvez já encheu tudo. O homem é trabalhador, né, mano? E é um preparador hoje, pensei que o outro rapazinho, ó, de areia aí pra nós mexer. Mas, rapaz. Assim mesmo. Pois é. Aí o outro não veio, não, Bico? O outro não. A segunda, né? É, assim mesmo. Devagarzinho tá chega lá. É. O danado é que tem que comprar mais bloco, viu? É. Danado é achar quem compre mais eu uma carrada, porque tem que ser dois mieiros pra cá e dois pra quem quiser. Porque pra você comprar de rateio vai sair a R$700. Comprando na cerâmica vai sair a R$550. Entendeu? É, comprando a carrada fechada. É porque realmente pra. Não sabe quem quer comprar dois mieiros de bloco não aqui na Ribeira? Sei não, rapaz. Pra dividir mais eu aí dá rabão. Tu tá falando não que tu vai. Não, tocar de. Espera um pouquinho lá. Mais um. Era bom ter essa quem comprasse. É, ficava bom. Bom, bom danado. Já vai ganhar vantagem, né? Comprar barato. Esquecendo a carrada, só mais de conta. É. Pois é, e assim seguimos em frente. Um abraço a todos e até o próximo programa. Né, dona Terezinha? É. E eu tô aqui, ó. E vou mandar um gritinho para Márcio e Jorge lá no Rio de Janeiro, para Maria Assunção, seu Mazinho, e para Maria José, José Maria, lá em Lauro de Freitas, Bahia. Uhul! Esse gritinho nós oferece para todos que gostam. É tanta gente pra pedindo esse gritinho, viu, mãe? Que gosta, para todos. Para Dolores, lá em Malu, lá em São Paulo, e para Dolores de Canadá. Um gritinho para todos. É, uhul! Valeu, dona Terezinha. Aquele abraço. Abraço a todos que assistem. Deixa aquele joinha e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.